É isso aí, então, pessoal. Vamos aí para nossa aulinha, nossa primeira aula de 2021, né? Aí com vocês aí da Guiné-Bissau. O pessoal está entrando aqui ainda, está faltando uns 7, 8 alunos. Mas parece que estão com alguns problemas de internet aí no país de vocês, né? E alguns estão com dificuldade para acessar. Vamos aguardar um pouquinho aqui. Enquanto isso, eu só queria contar para vocês uma história que aconteceu quando eu estive aí em Guiné-Bissau, acho que foi 2012, 2013. E eu queria conhecer uma tribo aí, e aí o Ndiaye, o Yusuf Ndiaye, que não chegou aqui ainda, ele me levou para uma tribo conhecer, ficamos 50 quilômetros aí de Guiné-Bissau, da capital, e aí fui lá para tirar foto, para conhecer, de chamar o líder da tribo lá, e vocês acreditam que o cara não queria mais me liberar, cara? Queria dinheiro para poder me liberar? Verdade? Isso aconteceu comigo, cara. E aí o Ndiaye e mais dois estudantes que estavam comigo lá arrumaram uns trocos lá e me tiraram, pagaram o cara e me tiraram correndo, cara. Mas eu vi que ele tava meio chapadão, sabe? O líder era um cara bem novo, sabe? Depois vamos ver se o Ndiaye tá aqui, ele vai falar quem que é, talvez vocês conheçam quem que é o cara que fez essa proeza comigo. Nossa, foi um sufoco, cara, aquela vez. Agora eu tô dando risada, mas na época ali foi terrível. Mas então é isso, pessoal. Vamos então hoje começar com o CRUD, tá? Eu já mostrei algumas coisas PHP ali, algumas partes aí envolvendo requisições, GET, POST e tal, um básicozinho. Então hoje eu vou mostrar um CRUD para vocês. A gente vai iniciar um CRUD aqui com PHP, banco de dados, MySQL, uma coisa assim bem básica. Inicialmente, que é para vocês terem um norte aí de como funciona. Depois, com o Laravel, eles vão ver alguma coisa assim, realmente um pouquinho mais profissional daí, tá ok? Aqui é só para vocês terem inicialmente uma introdução, como é que eu crio uma tabela lá no banco, como é que eu vou criar um banco, como é que eu vou criar um arquivo que vai conectar aqui no PHP, que vai conectar então com esse meu banco de dados, como é que eu faço para listar esses dados, alterar, excluir, enfim, tá ok, pessoal? Vamos lá então. Eu vou então agora compartilhar aqui minha tela. Onde é que está a minha tela aqui? Estou compartilhando com vocês a minha tela. Aqui. Já estou compartilhando. Peraí, parece que tem gente aqui esperando para entrar já, né? Deixa eu ver quem é que está esperando aqui para entrar. Pepe. Dejetinha, beleza, já estou adicionando aqui as pessoas para entrar. Tá. Vamos lá então, pessoal. Então é o seguinte, ó. Vamos iniciar aqui com o nosso projeto. Vocês já têm aqui o PHP de vocês? Tá funcionando aqui? O XAMPP, tá tudo ativo aqui, beleza? Isso aqui tá tudo ok? Já ativaram o XAMPP? Como eu já mostrei para vocês aqui, vocês vão ativar aqui, né? E vamos entrar aqui neste link, ok? Então, beleza. Só para você ver como a gente trabalha aqui com as demandas, olha aqui, ó, pessoal. Aqui que a gente trabalha aqui com as demandas da empresa americana, aqui que a gente controla aqui as demandas, o pessoal e tal. É bem interessante. Bom, vamos lá, pessoal. Então a gente vai então agora estar trabalhando com a parte de banco de dados, né? Então aqui nós vamos estar conectando via PHP. Opa, o José chegou aqui, deixa eu aceitar ele aqui. E agora então, a gente, primeira coisa que nós vamos fazer é criar o nosso banco de dados, tá? Para que a gente possa estar manipulando ele. Então vamos lá, vamos criar aqui o nosso banco, certo? Deixa eu só botar mais ou menos aqui assim, para vocês poderem enxergar bem aqui. Então é o seguinte, acessando aqui o phpMyAdmin, lembrando que eu vou estar disponibilizando esse vídeo para vocês depois, tá? Então eu vou tentar não parar muito aqui, porque depois vocês mesmos vão poder assistir esse vídeo aí quantas vezes forem necessárias, tá ok? Então vamos criar aqui o nosso banco. Deixa eu só arrastar um pouquinho para cá, deixa eu fazer uma coisinha aqui para vocês poderem enxergar bem aqui. Então, pessoal, aqui nós vamos estar criando o nosso banco. Agora está aqui, assim vocês conseguem enxergar bem. Eu já tenho aqui algumas tabelas aqui.
Vamos fazer o seguinte. Para nós criarmos um banco novo aqui, tá? Então a gente vai vir aqui em New. Aqui é a nossa base de dados, aonde que vai ficar esse nosso banco. Então vou botar aqui Guiné-Bissau, que daí eu já sei aqui que aqui vai ficar o conteúdo dessa nossa aula. Tá ok? Então aqui eu vou pegar aqui esse Latin 1 General CI, que bem básico aqui para iniciarmos. Ok, então temos aqui, olha só, simples, né? Nosso banco de dados está criado. Então a gente tem um banco, mas não temos nenhuma tabela ali ainda. Como é que eu vou fazer para me criar minha tabela? Venho aqui e crio uma tabela. Aqui já tem algumas coisas que já tinham sido criadas em outros bancos, que já está me trazendo. Ah, vou pegar essas pessoas mesmo aqui. E, bom, vamos botar aqui umas. Deixa eu aceitar aqui umas pessoas que estão chegando. Sempre tem umas pessoas chegando aqui. Está aumentando o número de alunos, estou gostando de ver. Já estamos com 3, 6, 9, 10, 3, 12. Ok. Beleza. Então vamos criar, pessoal, essa nossa tabela aqui com nossos campos. Normalmente a gente vai ter o que ali, pessoal? A gente vai ter numa tabela de pessoas. Vamos botar aqui 5 campos, pode ser? Só para fazer uma coisa bem legal aqui. Então, pessoal, o que nós vamos fazer aqui? Vamos criar uma tabela de pessoas dentro de Guiné-Bissau, certo? Que dentro dessa tabela aqui, vamos ter alguns campos. Então, normalmente, eu vou ter um código que vai ser o tipo inteiro, certo? Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, assim, e assim por diante. E aqui nós também vamos ter aqui algumas. Deixa eu descer aqui. Algumas características, por exemplo, o código ele vai ser um autoincremento, marcando aqui o AI aqui, ele vai ser um autoincremento, tá ok? Código, o que mais que eu vou ter aqui? Nome da pessoa, botamos aqui um varchar aqui, do tamanho 40 caracteres, pode ser? Aí vai de acordo com a análise, com o que você vai estar fazendo na tua empresa, tá? O que mais que a gente poderia ter aqui, pessoal? E-mail, certo? O que mais que eu posso ter aqui? O que vocês me dizem, pessoal? 50, será que chega? Vou botar 50, né? Acho que preciso mais alguma coisa aqui. De repente, um fone. Telefone. Telefone. Certo. Botamos aqui também um varchar de 40 aqui. Não vou me ater muito à questão aqui dos tipos, dos tamanhos, tá? Só um básico mesmo aqui para nós. Vamos rodar esse cara aqui. Pronto. Já temos aqui a nossa tabela aqui, certo? Com código, nome, e-mail, telefone. Vamos inserir alguns registros nele, só para a gente ter aqui alguns dados. O código eu não preciso porque é autoincremento. Nome, temos aqui Neri Neitzke, certo? E-mail nerineitsky@gmail.com. Telefone, você já tem o meu telefone, né? Que é o 55-5498-441 5820. Beleza? Vamos botar aqui também um segundo aqui do Gustavo. Gustavo tá na aula aí também. Tá aí, né, Gustavo? Tá acompanhando ali. Acompanhando a aula, né? 5554. Bom, vou botar qualquer coisa aqui. Beleza. Ok, vamos executar isso aqui então agora. Tá? Ele inseriu aqui. Ok. Certo? Então. Então é o seguinte, ó, então nós temos aqui. Se você clicar aqui, nós vamos ter aqui quantas pessoas. Ah, será que eu não inseri? 0 de 3, peraí. Eu acho que eu não inseri os registros. Peraí, deixa eu ver aqui. Ah, inseri sim, só que eu fiz uma besteirinha aqui. 3, 4. Eu inseri duas vezes, tá? Aí inseriu todos esses camaradas aqui. Deixa eu só alterar aqui. Ou para não perder tempo, eu vou fazer diferente. Eu só vou excluir esses últimos aqui, ó. Tá demorando um pouquinho.
Eu vou pegar e vou excluir esses últimos aqui, tá? Porque depois a gente vai inserir isso via programação. Sim, vejo que ele já executou o SQL aqui. Beleza. Gustavo, acho que eu fiz uma besteirinha aqui, né? É alguma coisa errada aí tu fez. Pra mim deu certo aqui. É, não, eu fiz alguma coisa aí. Não tem problema. Esse aqui é o Gustavo. gutonetsky@gmail.com. Ok. Não tem problema. Isso aí a gente tudo resolve, tá? Aí, agora tá certo. Beleza, pessoal. Então eu tenho aqui um banco bem simples, uma tabela bem simples, tá? Nada demais aqui nessa tabela. E agora sim, a gente vai lá para o nosso Visual Code Studio, que vocês já estão acostumados, e vamos começar a trabalhar com esse CRUD, conectar com o banco, fazer tudo o que a gente precisa, tá ok? Até eu vou abrir um folder aqui. Eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou vir aqui dentro, então, lá de Xamp, htdocs. Sempre façam esse caminho aqui, tá, pessoal? Como está usando aqui com PHP, vamos usar esse caminho aqui. Eu vou criar uma pastinha nova aqui chamada, então, CRUD Guiné-Bissau, certo? CRUD Guiné-Bissau. Vamos criar essa pastinha aqui e vamos acessar. Beleza. Quem puder ir fazendo ali é ótimo. Quem não, só quiser acompanhar aqui, assistir para fazer depois que com o vídeo, eu vou enviar os fontes para vocês também, tá? Não tem nenhum problema. Então vamos lá. CRUD Guiné-Bissau. Vamos criar então o nosso primeiro arquivo aqui, que vai ser um arquivo, pessoal, de configuração de acesso ao nosso banco de dados. Então todo o sistema vai ter um arquivo que vai fazer a conexão com o banco de dados. Então, geralmente, for ver os arquivos, exemplos tem por aí, eles usam um arquivo chamado config ou um arquivo chamado conecta.php, por exemplo, entenderam? Que vai ser o arquivo que vai conectar com a base de dados. Então, é exatamente isso é o que nós vamos estar fazendo aqui agora. Acabei de adicionar aqui a Djalu aqui. Chegou agora aqui na aula também. Então, se às vezes eu não enxergo, vocês podem me avisar, tá? Então, pessoal, esse arquivo aqui vai ser o arquivo que vai fazer o acesso ao nosso banco de dados, tá ok? Então, para iniciar, vamos colocar já o nosso código PHP aqui, ó. Já vamos finalizar aqui também ele. Eu nem precisaria, mas vamos finalizar aqui, só para ficar claro para vocês aqui, didaticamente aqui. Vocês não se perderem. Então, pessoal, primeira coisa aqui que nós vamos fazer, a gente vai conectar com o banco de dados. A gente vai fazer isso aqui de uma forma mais procedural, nesse exemplo aqui, por ser uma coisa bem básica, fazer na forma procedural mesmo, que eu poderia fazer usando PDO, ou programação orientada a objetos mesmo também, mas vou fazer aqui o início mesmo, que é o modo procedural. Depois disso, dá para evoluir para as outras formas, tá ok? Então, pessoal, o PHP ele possui o MySQL Connect que já faz a conexão com o banco de dados, que é esse cara aqui, ó. MySQLi. Deixa eu ver aqui. MySQLi. Opa, tá aqui. Connect. Tá entrando mais um aluno aqui. Saúde! Saúde! Então é o seguinte, ó. Deixa eu tirar esse cara aqui. O Dércio entrou aqui agora na conversa também. Então é o seguinte, ó, pessoal, a gente vai conectar, tá? Opa. Esse MySQL Connect aqui que a gente vai estar utilizando, ele serve então para a gente conectar com a nossa base de dados, certo? É esse cara aqui, ó, MySQL Connect, beleza? Então esse cara aqui é o responsável por nós conectarmos com o banco de dados. Então aqui eu passo internamente aqui os parâmetros de conexão, como localhost, como qual é o banco de dados, qual é o usuário, qual que é a senha. Então tudo eu passo por aqui, tá ok? Ou eu posso então também criar variáveis aqui, ó, para facilitar, né, para ficar um pouquinho mais separado, digamos assim. Eu posso colocar, por exemplo, o host do meu banco, certo? O host do meu banco de dados.
Vocês viram aqui que é o meu localhost, né? Localhost. Então, se tu olhar aqui, onde é que nós estamos aqui? Se tu olhar aqui, veja que o host aqui é o meu localhost, né? Certo? O endereço aqui. Beleza? Quando tu está dentro do servidor, qual vai ser o host? Vai ser o localhost, ou tu poderia colocar aqui o endereço IP dele. Tá ok? Então, todas essas variáveis aqui, como banco, como username, usuário, a senha, tudo tu pode colocar aqui em variáveis. Então, por exemplo, vou pegar aqui o banco de dados, BD. Vou resumir aqui para banco de dados, tá? Então, como é que é o nome do banco de dados que nós criamos lá, pessoal? É Guiné-Bissau, estão vendo aqui? Então, esse aqui é o meu banco de dados, é Guiné-Bissau. É a base de dados que a gente vai estar utilizando. Aí, qual que é o que mais que eu preciso passar aqui? Eu preciso passar também o usuário, o user, vou dar aqui user, né? Por default, pessoal, quando tu instala o XAMPP ali na sua máquina, o usuário é root e não tem senha, né? Então, tá aqui password. Normalmente, essa configuração aqui é default, tá? Então, o usuário normalmente é root e normalmente não tem senha. E aqui basta tu passar, então, esses parâmetros, essas variáveis aqui dentro dessa conexão, certo? Então, simplesmente eu vou vir aqui e vou passar aqui o meu host, certo? Que é a variável que foi criada lá em cima. Vou passar todas as minhas variáveis. A próxima é o banco de dados, né? Qual que é a minha base de dados. Depois vem qual que é o usuário. Então, qual que é a variável usuário ali? É user. E por fim, a nossa senha. Password. Pessoal, então, esse MySQL aqui é o responsável por fazer a conexão com o banco. O nome é bem sugestivo, né? MySQL Connect. Muito simples. E agora aqui, eu vou. Essa conexão aqui eu vou armazenar em algum lugar. Então vamos jogar ela para dentro de uma variável aqui, ó. Vamos criar uma variável aqui que vai receber então o resultado dessa conexão. Se tu quiser, pode colocar, por exemplo, MySQL Connect para tu identificar melhor, entendeu? Pode ser. Pode colocar esse nome aqui, se tu quiser, ó, certo? Porque daí fica bem certinho com o mesmo nome que tem lá. Ou tu quer botar aqui conexão. Pode ser como tu quiser, conexão, certo? Quer colocar aqui? Normalmente é indicado você colocar em inglês, né? Tudo, porque os sistemas normalmente, o pessoal desenvolve tudo na língua inglesa. Aqui já ficou no português, né? Então tu pode fazer como você achar melhor. Tu quer usar só MySQLi, por exemplo, só Connect. Então, pessoal, tu faz como você quiser. Isso aqui não muda absolutamente nada. Só conecte aqui de conexão com o banco, não tem problema nenhum, tá ok? Beleza, fiz isso aqui. Pessoal, isso aqui é o suficiente para mim poder me conectar então com o banco de dados. Isso aqui é o suficiente, eu não preciso de mais nada aqui, tá? Claro que aqui, como é pedagógico, seria interessante, por exemplo, a gente verificar se deu certo essa conexão. Será que está certo isso? Vamos fazer um teste aqui. Então a gente pode fazer o seguinte, ó. Se essa minha conexão deu certo, vamos copiar esse cara aqui. Então, se deu certo essa minha conexão aqui, daqui connect. Se deu tudo certo aqui, vamos mostrar, vamos imprimir algo na tela aqui. Vou botar aqui um echo aqui, conectado com sucesso, beleza? Ok, então a gente já pode começar a testar isso aqui, tá? Como é que é o nome aqui? Nós estamos é CRUD Guiné-Bissau, né? Então vamos lá, vamos testar isso aqui. Eu vou pegar esse trelo aqui mesmo, localhost aqui, localhost. Veja que aqui então ele acessa. Aqui vamos entrar então na pastinha Guiné-Bissau. Eu já tinha uma pastinha Guiné-Bissau aí? Ah, eu já tinha da outra aula ainda. Não, na verdade não é Guiné-Bissau, é CRUD Guiné-Bissau, né? É CRUD Guiné-Bissau. E aí config.php, certo?
A princípio, para ser isso. Bom, acesso indevido para o usuário Guiné-Bissau. Deixa eu ver aqui. Temos um erro, pessoal. Estão vendo aqui? Então, tivemos um erro aqui, CRUD Guiné-Bissau. Vamos ver aqui qual é o erro que deu. Usuário indevido Guiné-Bissau. Então, vamos lá. O banco é Guiné-Bissau. Localhost, root, tal. Vamos ver aqui. Guiné-Bissau. Ah, aqui eu inverti, pessoal, perdão. Aqui primeiro é o password. E aqui depois que vai o usuário. Isso aqui, pessoal, na verdade, deixa eu acessar aqui. Opa, continuou dando acesso indevido. Localhost. Base de dados. Tá, linha 6. Deixa eu ver aqui. Connect MySQL e Connect Host. Banco de dados. Ah! Pera aí. Não, na verdade não é. O user é antes ainda. É que essas coisas aqui, o que acontece, pessoal? A gente faz normalmente a gente faz uma vez só. É tu uma única vez, depois tu não faz mais no projeto inteiro. Então aí tu dá esses enroscos aqui de vez em quando, mas faz parte. Eu particularmente gosto quando dá uns erros aqui. Opa, ainda deu erro aqui, peraí. Deixa eu ver aqui. Primeiro é host. Depois é o username. Olha lá. Primeiro é host. Depois é o username. Daí é a senha. Aqui, agora acho que vai dar. Pera aí. Ufa! Nossa, tava tudo invertido. Então, pessoal, vamos lá. Primeiro tu coloca o host, daí tu coloca o usuário, daí tu coloca a senha, daí tu coloca o banco de dados. É que como eu criei aqui, ó. Deixa eu apagar isso aqui, já vou colocar na ordem certa aqui, para ficar mais simples e ninguém se perder, tá? Então vejo que conectou com sucesso, tá? Beleza, pessoal, esses errinhos que acontecem, que nem aconteceu aqui, não se preocupem, tá? É bom que aconteça os enroscos de vez em quando, que aí você vai começar a fixar. A hora que for usar de novo, opa, eu vou me lembrar que primeiro aqui é o host, daí é o user, daí password, daí é o banco de dados. Beleza. Inclusive aqui, você até poderia. Esse cara aqui, para vocês verem, é a mesma coisa que tu fosse fazer isso aqui, ó, igual a true. É a mesma coisa, tá, pessoal? Não muda nada. Então, se tu atualizar aqui, ó, não muda nada. Então, se tu quiser encurtar aqui, colocar só C Connect, é a mesma coisa. Eu vou deixar mais para fins pedagógicos, tá? E claro que a gente poderia também fazer isso aqui se quisesse, ó. Se não, a gente poderia dar um eco ou até mesmo um dia aqui, ó, para finalizar aqui o processo. Se não, é porque daí deu um erro, né? Aí a gente pode colocar aqui erro na conexão, né? Erro ao conectar com o banco. Então, tu poderia colocar uma mensagem aqui, né? Se quisesse. É claro que aqui ele está conectando, mas vamos colocar aqui sei lá, uma senha errada. Certo? Vamos acessar aqui. Opa! Deu um erro aqui, ó. Erro ao conectar com o banco de dados. Tá vendo? Acesso indevido. Então, tu consegue estar visualizando os erros. Se tu quiser vir aqui e colocar os erros, tu também pode concatenar aqui e colocar qual foi o erro que deu, né? MySQLi, MySQLi, minúsculo aqui. MySQLi, connect, se não me engano é error, connect, aqui ó, error, tá vendo aqui? Então tu poderia fazer isso aqui também, aí vai mostrar aqui os erros aqui também, tá bom? Se tu errar aqui, por exemplo, o banco, não tá aqui na frente, não existe o banco chamado Agnebsal, não existe, certo? Então, mais que ler, não existe esse banco aqui, porque tem um erro antes de. Ah, aqui faltou eu concatenar. Peraí. Ó. Aqui, ó. Connect. Então deu esse erro com o banco.
banco inexistente, Agnew-Psaw, certo? Então, se nós corrigirmos aqui, obviamente, esse banco vai estar existindo. Ah, conectou com sucesso. Então, pessoal, esse exemplo aqui, ó, é um exemplo bem simples, tá? Mas que já mostra para vocês como que eu posso fazer para me conectar com o banco de dados, certo? Então, isso aqui é muito importante aqui. Tem alguém tentando entrar? Será ainda na call? Porque se tiver alguém tentando entrar, eu já não consigo mais. Só um pouquinho, deixa eu só fazer um testinho aqui, só um pouquinho. Deixa eu ir aqui. Tá. Ah, aqui, ó, tinha duas pessoas tentando entrar, ó. Samurai Cabral. Nossa, tinha três pessoas tentando entrar. Eu vou deixar isso aqui no cantinho, então. Opa, tá bom de alunos hoje aqui, hein? Muito bom. O Engine não tá aqui? É, o Engine não tá aqui hoje. Beleza. Pessoal, tá tranquilo aí? Vocês estão conseguindo acompanhar bem? Beleza? Então, né? Todo mundo feliz? José Lez aí. Almano Jassi. Suleimane Seidi, né? E tem todos os outros aqui. Normalmente eu falo o nome de quem está com o webcam ligado aí, mas eu sei que alguns estão com problema na sua webcam, na internet, não podem ligar, né? Ali, ó, Abdurrahmane Diallo aqui. Show de bola. Vamos que vamos, pessoal. Vamos que nós temos um caminho a percorrer aqui, né? Mas vamos aproveitar esse caminho aqui, né? Almano Jassi aí, isso aí. Professor. Sim. Professor Nenê, Sé, pode falar. às vezes desconectamos a câmera por causa da internet para facilitar Sim. o acesso. Não, eu sei. Fica tranquilo, tá? Eu sei que às vezes o pessoal desconecta por causa da internet de vocês ali é mais complicada em Guiné-Bissau. Fica tranquilo, tá? Fiquem tranquilos quanto a isso, não tem problema não. Vamos fazer o seguinte, vamos continuar aqui então. Eu vou diminuir aqui a tela. Pessoal, nós temos já o nosso arquivo de conexão com o banco, tá? E agora o que que eu vou fazer aqui? A gente vai, eu vou mostrar aqui para vocês agora como que nós vamos fazer para trabalhar então com esses dados. Vocês viram que lá no banco de dados nós temos alguns registros, né, pessoal? Nós temos aqui alguns registros. Aqui, ó. Eu inseri aqui o Neri e o Gustavo, tá? Então, como é que eu vou fazer para mim manipular esses dados? Mostrar no nosso browser. Como é que eu vou fazer para mostrar aqui, né, esses dados? Beleza? Então, isso aqui, pessoal, é básico do básico do básico. Mas tudo tem o primeiro passo, né? E o primeiro passo, então, aqui a gente vai mostrar para vocês como fazer para trazer esses dados aqui para a tela. Para nós não perdermos tempo, pessoal, e já fazer algo que fique uma coisa legalzinha, a gente vai usar aqui o Materialize. Aqui é uma biblioteca aqui de front-end que vai nos ajudar a deixar um pouquinho mais legalzinho as nossas telas. Por exemplo, aqui nós temos, vou pegar aqui table. Então eu posso vir aqui e já pegar uns exemplos prontos aqui de table, ó, certo? Para adiantar para nós um pouquinho, para ficar mais uma coisa legal. Por exemplo, isso aqui é legalzinho. Então a gente vai começar a trabalhar com esses aí para a gente estar para facilitar para nós o desenvolvimento, tá ok? Então, para quem nunca trabalhou com Materialize, eu vou fazer uma coisa bem simples aqui, tá? É bem simples mesmo, tá? Eu vou pegar aqui um código pronto aqui, certo? Vou copiar ele. Vamos ir para o nosso fonte aqui e aqui a gente vai criar um arquivo chamado index.php. Que vai ser o arquivo que nós vamos estar listando essas pessoas, certo? Então eu posso vir aqui e colocar então aqui, sei lá, lista de pessoas. Tá aqui um H1 aqui, lista de pessoas, ok? Então esse H1 aqui, vou botar aqui o index.php, index.php.
Então, a gente vai trazer essa minha listagem de pessoas. Bom, vejo que aqui ele está apontando aqui, certo? O JavaScript, o CSS, para arquivos na minha máquina. Eu não tenho. Tem alguém falando aí, já vou mutar. Já vou detonar. Então é o seguinte, ó. O que que nós vamos fazer aqui, pessoal? Eu vou vir aqui e aqui eu deveria baixar aqui o Materialize mini-CSS, tanto do CSS quanto do JavaScript, mas se você olhar aqui, ele mesmo diz aqui que a gente pode estar usando o CDN. Então eu vou pegar esse arquivo aqui, que é o meu arquivo que é o meu arquivo aqui. Olha, esse arquivo aqui, nós temos o Materialize mini CSS e temos o Materialize mini JavaScript. Então, eu vou pegar esse aqui, ó, que é o Materialize mini CSS, Ctrl C, e vou substituir aqui no meu código por esse Materialize mini CSS aqui, certo? Então, eu vou usar esse camarada aqui, ó, vou substituir ele aqui, certo? Aqui, ó, pronto, acabei de substituir ele aqui. Certo? E também o JavaScript, eu vou pegar esse outro aqui, Ctrl C, e vou colocar ele aqui. Senão eu teria que baixar e colocar dentro da minha máquina, certo? Eu não vou fazer isso aqui agora, tá? Beleza. Vejo que é a minha lista de pessoas, eu não fiz nada. Vejo que ele já me trouxe de uma outra forma aqui. Já me trouxe aqui numa outra fonte, ou seja, já ele já aplicou. Então, esses estilos que tem aqui dentro, beleza? Pronto, temos aqui a minha lista de pessoas. Eu quero listar as pessoas que estão nesse meu banco de dados aqui, certo? Tenho aqui o Neri e temos aqui o Gustavo. Então, como que eu faço para mim estar trabalhando isso aqui? Bom, normalmente as listagens vão ficar no table. Então, vamos voltar aqui, vamos procurar por table aqui. Tu pode escolher aquele que você quiser. Por exemplo, gostei desse aqui, gostei desse aqui, certo? Então, tu pode estar trabalhando como você quiser. Primeira coisa, vamos copiar esse table aqui, certo? Ctrl C, esse exemplo aqui que nós temos. Vamos colocar ele aqui dentro, tá? Ó, coloquei ele aqui dentro, beleza? Então, agora, se nós atualizarmos aqui, vejo que ele já trouxe aqui esse exemplo com essas pessoas estáticas aqui, né? Claro que isso aqui depois a gente vai mandar buscar ele lá do banco de dados, mas não tem problema não, certo? Então a gente vai colocar isso aqui agora, viram que já está funcionando, isso aqui já está usando aqui o Materialize, beleza? Viram como é simples, né? Realmente é muito fácil. Aí, mas eu gostei desse cara aqui, ó. Então eu posso simplesmente vir aqui e adicionar aqui no meu table, eu vou adicionar esse stripped aqui, ok? Tá? Ó, vejo que já ficou melhorzinho, ficou com essa diferenciação aqui das linhas, né? Tá ok? Então, pessoal, isso aqui tudo depois vocês podem estar explorando, olhando aqui os outros exemplos de Materialize que tem. Certo? Pegando aqui, enfim, tá? Centralizando. É bem interessante para quem nunca viu mexer um pouco com isso aqui. Tá ok? Bom, ok, pessoal. A gente já viu então que a gente já está funcionando o Materialize aqui. Vejo que numa aulinha simples dessa, a gente já fez tudo isso, né? Então, o que que a gente vai fazer, pessoal? Não é, obviamente que não é esses camaradas que eu quero trazer aqui. Eu quero trazer os dados do banco. Então, como é que eu vou fazer para mim acessar o banco de dados? Bom, eu já tenho aqui um arquivo chamado config.php, que é o arquivo que conecta com o banco de dados. Então, o que eu vou fazer? A gente vai incluir esse arquivo config aqui dentro do meu projeto aqui do index, dentro do meu arquivo, certo? Então, antes, pode ser bem aqui no começo mesmo, vocês podem abrir aqui. Vamos abrir aqui e vocês podem um código PHP aqui. Então aqui, pessoal, vocês podem simplesmente fazer isso aqui, ó.
Vocês podem incluir ele. Como é que eu faço? Tem aqui uma function aqui chamada include once, certo? Vai estar incluindo esse arquivo config.php. Como ele está no mesmo diretório do meu arquivo, eu posso simplesmente colocar ele aqui, certo? É claro, a gente poderia colocar assim, ó. Poderia ser um arquivo de configurações, configurações, barra config.php, se eu tivesse colocado numa pastinha diferente. Mas eu não coloquei, então vou deixar isso aqui. Eu estou tentando simplificar tudo ao máximo. Agora, se tu rodar isso aqui, vamos ver, olha o que aconteceu. Vejo que ele deu o quê? Conectado com sucesso e deu-me e mostrou-me mensagem de pessoas. Estão vendo aqui? Significa que deu tudo certo. Ele veio aqui, inseriu, como aqui deu certo a conexão, ele listou. É claro, se eu tivesse errado aqui, por exemplo, ó, vou dar um errado aqui, olha só o que vai dar. Estão vendo aqui? Ele deu erro e parou com tudo. Por que ele parou? Porque eu coloquei um dia aqui. Esse dia aqui, ele para com tudo, certo? Ele mostra e insere o processo, tá? Então, é claro que eu não quero estar mostrando isso aqui, pessoal, né? Aqui foi uma coisa mais didática mesmo, certo? Foi mais didática aqui, eu não vou estar mostrando isso aqui para vocês. Então, vamos corrigir aqui, certo? Aqui, ó, beleza. Então, ele está inserindo ele, não está dando mais a mensagem, porque eu tirei a mensagem aqui, não preciso ter isso aqui agora, foi só pedagógico para vocês poderem estar entendendo. Tá. Opa, o Indiai chegou, rapaz. Show de bola. Indiai voltou aqui para aula. Então, é o seguinte, ó, pessoal. Continuando aqui, vejo que está funcionando perfeito, né? Aqui está conectando com o banco, beleza, beleza, beleza. Então vamos lá agora. O que que a gente tem que fazer? Eu quero listar as pessoas que estão lá no meu banco de dados. Então, como que eu faria isso? Se você vier aqui, pessoal, vocês vão ter uma aula de banco de dados com o meu irmão Valderi, que é um cara fera em banco, mas só para dar um nortezinho aqui para vocês, se tu vier aqui no SQL e você der, por exemplo, que um asterisco, um select aqui, select asterisco from pessoas, tá? No banco de dados, você vai rodar isso aqui. O que que vai acontecer? Vai trazer as minhas pessoas, certo? Significa que o SQL para me trazer os dados do banco é select asterisco from pessoas. Então, o que que eu vou fazer? Se eu quero trazer aquelas pessoas que estão lá dentro do meu banco aqui, o que que eu vou ter que fazer? Vou ter que botar esse SQL aqui dentro. É sempre importante você vir aqui e testar aqui no teu banco de dados os teus SQLs para ver se estão corretos. Vocês viram que aqui eu coloquei esse SQL aqui, mandei executar, carregando. Opa, trouxe as minhas duas pessoas. Significa que esse SQL está correto. Se ele está correto e eu quero listar as pessoas aqui, então é ele que eu vou estar utilizando aqui dentro. Como é que eu faço para mim rodar um SQL, pessoal? Então, da mesma forma que lá no config nós temos esse MySQL Connect para me conectar com o banco, eu vou ter também um outro MySQL Query para me rodar as minhas queries. Então, aqui dentro, pode ser que em cima mesmo, eu vou criar uma variável chamada result, que vai, pode ser resultado, alguma coisa assim, que vai armazenar o resultado dessa minha conexão. Então, a função que faz isso é o MySQL, MySQL Query, certo? Então, essa aqui é a que faz, então, que vai executar as minhas queries. Então, pessoal, o que que eu vou dizer para ele? Primeira coisa, qual é a conexão que eu tenho com o banco de dados? Qual é o arquivo que está conectando com o banco de dados? Que armazena? É esse connect aqui. Então, esse connect aqui é que eu vou fazer. Então, essa minha query vai rodar nesse connect aqui, que é então é connect, né? Connect, certo? Como eu importei ele ali no include-once, eu posso estar utilizando ele aqui dentro. E agora, simplesmente, eu vou passar o meu select asterisco from pessoas, certo?
Então, pessoal, desta forma aqui que eu estou fazendo uma espécie de tipo uma integração, né, do meu arquivo config aqui com o meu index, tá? É sempre interessante vocês irem rodando, certo? Testando, porque às vezes tu faz muita coisa e dá um erro e às vezes tu pode se perder. Opa, chegou mais um aluno aqui. Então, vamos lá. Então, já criei aqui a minha query, tá? Que está mostrando aqui. É claro, pessoal, que eu não vou querer que tenha esses dados aqui. Então, isso aqui eu não quero, certo? Então, como é que a gente vai fazer para mim trazer isso aqui de forma correta? Então, primeira coisa, quais são os campos que eu tenho lá? Eu tenho o código. Se tu olhar lá no banco, pessoal, no banco aqui, ó, eu tenho aqui, vamos lá, quais são os campos? Vamos lá na estrutura aqui. Vamos lá na estrutura. Ó, tem o código, nome, e-mail e telefone, certo? Então eu vou botar o código, vou botar o nome, vou botar o e-mail e vou botar o telefone, certo? Telefone. Beleza. Coloquei esses camaradas aqui dentro. Show. Opa, tem mais gente chegando aqui. Beleza. Isso aqui, pessoal, esses TRs aqui dentro, eu vou ter que inserir eles manualmente, certo? Então, eu não vou ter isso aqui, tá? Isso aqui eu não vou ter porque vai ser manual isso. Até eu vou apagar ele aqui. Até vou, uma estrutura eu até posso manter, certo? Uma estrutura eu posso manter. E como de costume, para vocês poderem não se perderem aqui, então vamos listar aqui, está mostrando somente um e está faltando o telefone aqui agora, certo? Porque a gente inseriu mais um item, então deixa eu botar mais um aqui. Só para ficar certinho aqui. Então temos aqui o código, nome, e-mail e telefone, certo? Só que é claro, pessoal, que esses dados aqui, como é que eu vou trazer isso aqui do banco? E aí, Sambael Balde, tudo bem? Joia. Tá no carro dirigindo aí, hein? Aqui folga, hein? Tá louco, tio? Vamos lá. Aurélio. Valeu. Então, assim, viu quem está chegando recém agora na aula, não se preocupe que eu vou disponibilizar esse vídeo no YouTube, vou dar o link para vocês depois, se vocês vão poder acessar a aula normal, tá bom? Lembrando que é uma parte muito básica aqui de conexão, não estou fazendo nada de firula, bem simples mesmo, tá? Então, é o seguinte, então aqui, pessoal, isso aqui, como isso aqui vai ser dinâmico, como isso aqui vai vir do banco de dados. Então, deixa eu ver quem está falando. Deixa eu... Então, pessoal, como isso aqui vai vir do banco de dados, ele não pode ser estático aqui. Então, se não pode ser estático aqui, eu tenho que fazer alguma coisa aqui para trazer os dados do banco. Aqui, esse result já está armazenando aqui todos os dados lá da minha tabela, de pessoas. Como que eu faço para trazer esses dados e mostrar isso aqui na tela? Primeiro, quantos dados eu tenho aqui? Eu tenho dois, né? Bom, eu vou fazer o seguinte, para ficar simples aqui para vocês. Olha só, pessoal. Esse TD aqui, ó. Esse cara aqui. O que que eu vou colocar aqui dentro, pessoal? Aqui eu vou colocar, em vez do alvo, em vez desses nomes aqui, eu vou botar os dados que estão no meu banco de dados. Pergunto para vocês, quantos itens eu tenho lá no meu banco? Se eu olhar aqui, eu tenho quantos? Eu tenho dois, né? Deixa eu ver aqui. Eu tenho dois, né? Tenho aqui o Neri e tenho o Gustavo. Vou vir aqui e vou acrescentar mais um aqui, só para ficar com três aqui, ficar um pouquinho mais bonitinho. Eu vou acrescentar aqui também o isufo injai, certo? Isufo@gmail.com e um telefone qualquer aqui. Bom, beleza. Ok. Beleza, já inseriu. Então já tenho aqui o Insufo Injai aqui também na lista.
Então, tenho três itens, tá? Então, como é que eu faço para mim trazer todos eles? Então, eu vou usar aqui dentro do body aqui, desse T-body aqui, a gente vai abrir o PHP, porque aqui dentro nós vamos estar inserindo um laço de repetição para ele trazer todos os itens que estão lá na minha tabela, certo? Abrimos o PHP aqui e já vamos fechar ele aqui embaixo, tá? E isso aqui tudo a gente vai fazer com que ele traga do meu banco de dados, tá? Como eu tenho mais de um aqui, ó, pessoal, como vocês viram que eu tenho aqui, ó, três, eu vou fazer com que, eu vou criar um laço de repetição aqui para ele laçar todos eles. Então, laço de repetição na programação, vocês já sabem, né? Muitos de vocês aqui, a gente vai usar aqui o while, onde nós vamos estar então trazendo todos esses dados aqui do meu banco. Então vamos lá. While, ou seja, enquanto for verdadeiro, enquanto a minha condição for verdadeira, enquanto eu tiver dados, alguma coisa assim, eu vou fazer com que ele fique executando. Nós temos aqui, pessoal, uma coisa chamada. A gente vai armazenar esses dados em uma variável. Até primeiro eu ia falar aqui do MySQL Fetch Assoc. Vamos falar dele já. MySQL Fetch Assoc. A gente vai usar esse cara aqui, tá? Porque aí eu posso estar trazendo os dados com base no seu nome da sua coluna lá do banco de dados. Então aqui eu vou trazer por nome, por e-mail, por telefone. Eu poderia utilizar outro aqui de número, né? Para mim, em vez de trazer pelo nome, para mim trazer pelo número, pelo índice 0, 1, 2 e assim por diante. Vamos utilizar aqui o Assoc para ficar mais simples, tá? Da onde que ele vai buscar esses dados? Nós criamos aqui uma variável aqui chamada result aqui em cima, certo? Que está indo lá na minha conexão, certo? Que é essa conexão, pegando essa conexão aqui, executando essa minha query aqui. Então, esse assoc aqui, eu vou usar esse result aqui, tá? E eu vou armazenar isso aqui numa variável, tá? Para eu poder depois estar utilizando ela. Então, eu vou colocar aqui uma variável, eu vou criar aqui, né? Uma variável pessoas, certo? Essa variável aqui, então, vai conter todos esses registros aqui, o array de todos esses dados aqui, certo? E agora, simplesmente, a gente vai mandar trazer esses dados aqui para dentro. Botamos aqui, deixa eu botar esse cara aqui, certo? Bom, pessoal, feito isso, temos que o meu while, que vai percorrer aqui todos os elementos aqui, desse meu result, desse meu SQL que está aqui em cima, ó, esse SQL que está aqui, certo? E aí agora a gente vai poder estar utilizando. Bom, para ficar mais simples, é claro, pessoal, que isso aqui já é HTML, estão vendo aqui? Isso aqui não é PHP. Então, o que eu poderia fazer agora? Eu poderia finalizar, eu poderia vir aqui, finalizar o meu PHP, certo? Para daí citar aqui a minha tagzinha. Só que para ficar mais simples, para vocês que estão iniciando, eu vou colocar aqui simplesmente um echo. Porque daí, através do PHP, eu vou estar imprimindo um código HTML. Tudo isso pelo meu próprio PHP, certo? Então, deixa eu vir aqui agora também fazer isso daqui. Vou botar aqui um echo aqui também. Certo? Deixa eu juntar um pouquinho mais aqui. Então, o que nós vamos fazer, pessoal? Olha só. Eu vou fazer só um aqui agora. E depois a gente faz os demais, tá? Vou fazer só um aqui. Então, o que eu quero fazer? Tudo que é HTML, eu estou imprimindo aqui com o echo dentro aqui das minhas aspas aqui para imprimir isso aqui na tela, certo? Só que esse alvin aqui, na verdade, é um conteúdo que vai estar lá no meu banco de dados. Então, em vez de eu colocar ele, eu vou colocar PHP aqui dentro, tá certo? Quem que eu vou botar? Eu vou botar esse camarada aqui, onde é que ele tá? É esse código aqui, lá do meu banco de dados, certo? Então, como é que eu faço? Como é que eu faço para fazer essa ligação com ele aqui? Esse pessoas aqui é o que está armazenando
os dados lá do meu banco. É esse pessoas aqui. Então, simplesmente, pessoal, eu vou pegar essa variável pessoas aqui, ó, pessoas, essa variável pessoas aqui que nós temos, que é um array, e vou mandar ele trazer algum registro, certo? Que registro que eu vou mandar ele trazer do meu banco? Vamos ver que registro que nós temos lá. Aqui o código, né? Vamos mandar ele trazer o código. Então vou mandar trazer o código, certo? E aqui agora simplesmente a gente vai concatenar de novo. Concatenamos aqui. Opa! Concatenamos ele aqui. Fechamos. E fechamos ele aqui. E aqui também eu preciso botar esse echo. Deixa eu voltar esse echo aqui para o começo. E vou fechar ele aqui. Certo? Beleza. Então vamos ver se está funcionando. Não sei se está funcionando. Estamos fazendo meio no grito aqui. Olha só. Vamos ver se vai funcionar isso aqui certinho. Deixa eu já rodar isso aqui. Pessoas bom, é isso aí, eu acho. Vamos lá. Vira aqui. Vamos tentar rodar aqui. Opa, deu erro aqui. Não deu certo aqui. Bom, vamos ver aqui o que eu fiz. Erro na linha 37. Vamos lá. Acho que falta um ponto e vírgula depois do TD. Ah, é verdade. Isso aí. Obrigado, obrigado, obrigado. Show. Vamos lá. Bom, teve mais um erro aqui. Tá, mais um erro aqui, ó. Eu escrevi errado, tá vendo aqui, ó? Ele não conseguiu reconhecer essa função fetch. Eu escrevi errado. É fetch, certo? Aí. Então, pessoal, esses erros eu gosto particularmente porque se dá um erro, aí tu vai entendendo, né? Então veja que ele já me trouxe um, ou dois e o três, que são, ou um, ou dois, um, dois e três, não, um, dois e, deixa eu ver aqui, um, dois e, um, dois e cinco, ó, porque tinha excluído dois, né? Tá? E assim agora, pessoal, feito isso, já posso fazer a mesma coisa para os demais, ó. Vou botar aqui. Quais são? É código, nome, e-mail e telefone, se não me engano. Telefone. Vamos apagar aqui. Certo? E vamos testar aqui. Tá, beleza. Pessoal, olhem só. Vejam que com essa uma horinha de aula, gente, uma hora, pense aqui comigo. Pense que com apenas aí uma hora de aula, vocês já viram como fazer para conectar com o banco de dados, né? Vocês já listaram, já conectaram em uma hora. Pensa. Então, realmente é uma coisa muito interessante isso aqui, muito interessante, tá? E super simples, né, pessoal? Vejo que aqui não tem nada demais nisso aqui. Vocês já conseguiram listar. O que que vocês teriam que fazer? Eu vou passar esse código para vocês. Aí, os próximos passos seria vocês pegar e vocês criar outras tabelas no banco, certo? Fazer essa listagem e tudo mais. É claro que só isso aqui, ó, só isso não, só isso geralmente o que vai ter aqui, tu não vai ter só uma lista. Aqui você vai ter uma opção, por exemplo, para você inserir uma nova pessoa, certo? Então, já vou botar aqui, ó. Já que nós estamos aqui, já vamos fazer isso aqui. Para nós inserirmos uma nova pessoa, por exemplo, o que tu poderia fazer aqui mesmo, ó. Colocar aqui, vou botar aqui um A aqui. Vou botar aqui um href aqui, certo? Por enquanto, vou deixar sem nada aqui. Ou seja, a gente poderia colocar aqui, por exemplo, um href aqui para, ou um botão poderia ser para a gente adicionar uma nova pessoa, adicionar pessoas, será alguma coisa assim, adicionar pessoa, está no singular, certo? Então você poderia vir aqui, ó, já temos aqui um botãozinho para adicionar pessoa, que por enquanto não tá fazendo nada, tá? E que é o que nós vamos estar fazendo, certo? Aí eu poderia ter uma opção aqui para a gente
para a gente alterar, para a gente poder excluir e assim por diante, tá, pessoal? Então, as possibilidades aqui. Opa, tem mais um chegando aqui. As possibilidades aqui são muito grandes, tá? Beleza. Vamos voltar aqui. Vamos, o que mais poderia fazer aqui? Ah, acho que aqui o bom seria a gente colocar aqui umas ações de alterar, excluir, né, pessoal? O que vocês acham? É, eu acho que vou botar aqui umas opções aqui de alterar e excluir, tá? Eu vou fazer isso. Vamos vir aqui então. Vou botar aqui contra. Eu vou botar até numa só. Vou botar aqui. Alterar, excluir. Alterar e excluir. Tá? Então, o que que nós vamos fazer aqui, pessoal? Qual que é a ideia? A ideia é, então, quando vejo que eu já tenho aqui esse meu alterar e excluir, aqui a gente vai trazer as opções, então, aqui de alterar e de excluir, tá ok? É o que nós vamos estar fazendo aqui agora. Como que a gente vai fazer isso? Só um pouquinho que o Gustavo me mandou alguma coisa aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Gustavo já mandou. Bom, vamos lá. Vamos ver aqui, pessoal, o seguinte, então. Como é que eu vou fazer aqui essa questão do alterar e do excluir? Existem várias formas. Eu poderia colocar o botão, por exemplo. Mas eu vou fazer agora com um link, de um jeito um pouquinho diferente, para vocês aqui, tá? Então, é o seguinte, ó. Aqui, a gente vai inserir aqui também um echo, tá? Normal. Né? Vou dar um Ctrl-C aqui. E vou colocar esse cara aqui dentro. Só que aqui a gente vai colocar um link, tá? Até eu vou fazer o seguinte aqui. Eu acho que eu vou pegar e vou fazer isso aqui, tá? O que que nós vamos fazer? Deixa eu apagar tudo isso aqui. Como eu vou botar um link, eu vou deixar assim por enquanto, tá? E olha só. Como é um link, eu vou botar aqui um A, tá? href aqui. E aqui o que que nós vamos fazer? Vamos chamar ele para um arquivo ali que depois a gente vai chamar ele de editar. Pode ser? Está aqui editar.php. Editar.php. E aí eu já vou explicar para vocês o que que nós vamos ter que passar como parâmetro aqui dentro, tá, pessoal? Eu já vou explicar isso aqui para vocês bem certinho o que que vocês vão ter que fazer. Aqui, tá? Deixa eu fechar ele aqui. Esse aqui vai ser editar. Depois do editar, até eu posso colocar posso até colocar. Deixa eu ver como é que tá ficando aqui. Pera aí. Que às vezes a gente tá olhando aqui e não tá enxergando tudo. Ah, tá vendo aqui, ó? Colocamos esse editar que vai ir para um editar que não existe ainda, né? Tá vendo aqui? Esse cara vai ir para um editar. Esse editar ainda não existe. Tá? Então aqui agora o que a gente vai fazer? Finalizamos esse href aqui. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho. Então o que que nós vamos fazer, pessoal? Depois dele, a gente vai fazer a mesma coisa para um delete, tá? Vamos botar aqui um tracinho aqui e vamos colocar aqui agora um delete. Delete aqui. Bom, vamos ver aqui. Então, opa, eu não, onde é que tá aqui? Deletar. Ok. Certo? Então, pessoal, dessa forma aqui, acabei de. Só um pouquinho. Só deixa eu só responder aqui. Que eu tô dando aula para vocês e ao mesmo tempo eu tô trabalhando. Viu, pessoal? Verdade, eu estou aqui dando aula para vocês, respondendo, o pessoal me chama, né? Eu estou em horário de trabalho aqui, inclusive. E como vocês sabem, eu trabalho então para a Biodral, que é uma multinacional americana. Então eles sabem que eu estou trabalhando, mas de vez em quando o pessoal me chama, ou alguma outra pessoa me chama aqui, eu acabo respondendo, tá? Mas vamos lá. Seguinte, então temos aqui esse deletar e esse excluir, que. Quando eu chamar esse editar aqui, ó, chamou um editar aqui, tá vendo?
E a gente vai ter que criar um outro arquivo específico para a gente poder então deletar, editar, excluir, bem como esse alterar aqui. Até inclusive esse aqui já vamos fazer ele também aqui. Vamos colocar aqui dentro nesse href aqui. Colocar o quê? Pode ser um. A gente vai criar um arquivo que a gente vai inserir, né? Então, botar aqui novo ou adicionar. Adicionar.php, certo? Então, serão os arquivos que a gente vai estar utilizando. Pense aqui comigo, pessoal. Raciocine um pouquinho comigo. Quando eu mandar aqui, quando eu mandar, então, por exemplo, editar aqui, beleza, eu vou editar, mas o que que eu vou editar? Raciocine comigo, o que eu vou editar? Deixa eu trazer isso aqui para cá um pouquinho. Aí, pessoal, o que que eu vou estar editando? Tá, eu vou ter, estar, por exemplo, se eu clicar no. Pode falar. Registro das pessoas. Como é que é? Você vai editar o registro da pessoa, o Bendinha. Exatamente. Por exemplo, se eu clicar nesse editar aqui, eu vou editar o Neri, correto? Se eu clicar nesse outro aqui, eu vou editar o Gustavo. Se eu clicar nesse outro editar aqui, eu vou excluir o NGI. Eu vou editar o NGI. E assim por diante. Então, eu preciso dizer para ele quem é que tu vai estar editando ou quem é que você vai estar excluindo. Eu preciso passar essa informação para ele, tá, pessoal? E aí, como é que eu vou passar então essa informação? Como é que eu vou dizer para ele qual que eu quero? A informação, se vocês olharem aqui, ó. Ó, tá vendo? É esse cara aqui, ó. Eu poderia passar o nome também, tá? Normalmente, se fosse, por exemplo, uma informação única no banco de dados, poderia ser o nome, certo? Ou poderia ser o e-mail, certo? Normalmente, você vai utilizar o código, porque o código é, nesse caso aqui, é o código é que é o único. Não vai ter outro igual, certo? Então, normalmente vai ser o código aqui. Então, a gente vai dizer para ele que eu quero editar o código ou que eu quero excluir, né, o código tal. Então é importante vocês passarem essa informação para ele, tá ok? Então olhem só que interessante aqui. Eu vou vir aqui, certo? Então como é que eu faço para mim dizer que eu vou estar passando um parâmetro? Eu vou abrir aqui ponto de interrogação e eu vou estar agora passando para ele qual que eu quero. Então ponto de interrogação, o ID, certo? Eu vou passar um ID aqui, ou seria o código, né? Vou passar o ID aqui. Qual que é, quem que é ele? É esse cara aqui, ó. Estão vendo aqui? É esse que eu quero estar passando. Então simplesmente eu vou pegar isso aqui e vou colocar ele aqui dentro, certo? Ctrl V. Coloquei ele aqui dentro, tá? É isso aqui que eu preciso estar passando para ele, tá? Deixa eu ver aqui como é que ficou. Deixa eu salvar aqui, deixa eu ver como é que tá ficando. Tá. Opa, deu um erro aqui. String or number, na linha 41. Ok, deixa eu ver aqui. Só diminuir aqui. Tá, aqui deu um errinho na linha 41. Deixa eu ver qual que é o meu erro que deu aqui. O ID. Href, editar. ID, PHP. Aqui eu vou estar concatenando. Na verdade, eu nem precisaria concatenar isso aqui. Deixa eu pensar aqui. Sem eu precisar concatenar isso aqui. Sem precisar concatenar isso aqui. Acho que se eu tirar só esse cara aqui. Se eu tirar só esse cara aqui, acho que já vai funcionar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu testar aqui. Ah, beleza. Ok. É que estou tentando fazer da forma mais simples possível que vocês estarem entendendo. Tá ok? Então vamos lá. Olha só. Agora, se tu clicar em editar aqui, tá? Olhem que lá em cima ele chama editar e já está passando o ID 1. Isso para mim é o que vale agora, ó. Se eu clicar nesse outro aqui, ó, tá, chama editar e passo o ID 2, certo?
E aqui chama editar e passa o ID 5, ok? Porque eu vou estar informando qual que eu quero estar editando, qual que eu quero estar excluindo e assim por diante, ok? Então agora como é que eu vou fazer aqui? Vamos fazer a mesma coisa para o nosso excluir, tá? Então simplesmente a gente vai pegar este código aqui, certo? Esse ID aqui. E vamos colocar ele aqui dentro do excluir. Onde é que está o excluir aqui? Deixa eu jogar isso aqui para o lado aqui. Vou jogar isso aqui para cá. Deletar PHP. Esse cara aqui, ó. Delete, né? Deletar, enfim. Só faltou aqui o ponto de interrogação. Ok. Beleza. Vamos ver aqui. Onde é que está o meu código? É que está aqui. Vamos lá, deletar, chamou o delete passando o parâmetro. Pessoal, é só isso que eu preciso saber agora. Ele está chamando, está passando certo? Tá. É isso aqui que eu preciso fazer, certo? E aí, por exemplo, para uma exclusão, que seria uma coisa mais simples, eu vou fazer o excluir, que já é o mais simples aqui. Olha só, já vou vir aqui para nós não perder tempo, já vou criar aqui um. Como é que é o nome lá que eu dei? Deletar, né? Deixa eu ver aqui. É deletar. Onde é que tá aqui? Esse aqui chama delete.php. Vamos lá. Vamos chamar aqui o delete. Criar um arquivo novo chamado, então, delete.php. Então, esse arquivo aqui vai ser exclusivamente para nós estarmos deletando um registro, certo? Então, vamos lá. Vamos abrir aqui o nosso PHP aqui. Certo? E vamos aqui então colocar o código para exclusão aqui do meu PHP. Deixa eu fechar aqui, tem algumas situações que tu não precisa colocar isso aqui, tá? Em uma oportunidade oportuna eu vou mostrar isso aqui para vocês. Bom, que eu vou fazer, pessoal? Em primeiro lugar, eu preciso conectar com o banco. Por mais que eu vou excluir, vou alterar, todos eu preciso estar conectando com o banco. Então, para mim não perder tempo, eu já vou pegar isso aqui, ó, e já vou colocar ele aqui, certo? Então, olha só. Dá um Ctrl C aqui. Já vou colocar isso aqui dentro, certo? Porque eu preciso estar incluindo ele. Inclusive, pessoal, se vocês quiserem, por exemplo, tu quer pegar e mostrar os dados na tela, tu pode estar mostrando, certo? Então, por exemplo, deixa eu vir aqui. E como é que eu faço para mim estar mostrando esses dados na minha tela? Certo? Vamos dar aqui um print. Vou dar aqui um print error mesmo. E vou passar aqui minha request. Se bem que aqui. Não, tudo bem. Já vou deixar isso aqui pronto para mim depois eu estar mostrando isso aqui. Tá? Quando eu tenho uma requisição passando. Aí eu posso estar visualizando através desse print error aqui, tá certo? Quando eu tenho uma requisição que eu estou passando. Vamos vir aqui, tá? Veja o que que nós temos aqui, ó. O que que nós passamos aqui, ó? Tá vendo aqui? O 2. Se fosse um formulário, por exemplo, ele estaria passando todos os dados. Como aqui, a única coisa que ele está recebendo aqui é isso aqui, tá ok? Ah, inclusive, você lembra que eu mostrei para vocês a questão de ver qual que é o método. Você saberia qual que é o método que ele está usando aqui nesse momento? Você se lembra que eu mostrei aqui a questão do para a gente pegar aqui o lá do server? Onde é que está aqui o meu server? Eu vou pegar aqui do meu server, pessoal, o método que tá sendo utilizado, certo? Se é método post, o que que é? Então, vamos vir aqui e mostrar ele. Opa, é aqui. Então vamos mostrar aqui o nosso método. Request. Método. Ok. Aqui então eu vou estar mostrando aqui qual que é a requisição. Tá vendo aqui, ó? É o get. Você lembra que eu dei aquela aula para vocês? Eu devo ter o arquivo aqui em algum lugar ali. Que eu mostrei aqui a questão do
Deixa eu abrir aqui esse arquivo aqui que eu mostrei para vocês. Em algum lugar eu mostrei isso aqui. Deixa eu ver aqui onde é que está. Acho que é GNEBSAL, se não me engano. GNEBSAL. Aqui, ó. Get post. Você lembra que eu mostrei tudo isso aqui para vocês naquela aula? Certo? Então, vocês têm um arquivo ali, vocês podem estar olhando, testando e vendo, tá ok? Bom, vamos continuar então aqui com o nosso arquivo aqui, config aqui. Não quero, já vi que ele está me trazendo correto, certo? Vamos comentar isso aqui, mas eu vou deixar no código, é sempre interessante para vocês poderem acompanhar, para vocês poderem ver aqui essas informações e tudo mais, tá ok? Então, de cara, já vamos fazer esse cara funcionar aqui, essa parte de exclusão, tá? Como é que eu vou fazer isso aqui funcionar, pessoal? Vocês se lembram que aqui no index nós utilizamos esse result aqui para ele rodar um SQL, uma query aqui? É a mesma coisa que nós vamos fazer aqui, pessoal, é a mesma coisa, certo? Só que nós queremos excluir um determinado usuário. Então eu vou dar um Ctrl C aqui. A mesma coisa eu vou ter que fazer aqui dentro, ó. Eu vou ter que pegar esse result aqui e vou usar o meu SQL query aqui, passando a conexão. E aqui a query de deleção. Bom, eu quero excluir um registro, tá? Então como é que eu faço para me excluir um? É delete from pessoas, né? Muito cuidado, pessoal. Se tu simplesmente fizer isso aqui, do jeito que está aqui agora, o que, que vai acontecer, meu amigo? Aí nós vamos tudo na praga, né? Porque tu vai excluir todos os registros. Você consegue ver as pessoas aqui ou não? Aparecem as pessoas aqui, né? No Zoom de vocês. Ou só aparece o código? Aparece as pessoas também, né? Ah, tá. Tudo, né? Toda a tela. Ok. Beleza. Então, pessoal, é o seguinte. Muito cuidado com isso aqui, tá? Inclusive, a gente trabalha aqui com o Workbench, por exemplo. Já tem lá, por default, sempre o where lá. Ele já joga o where automaticamente. Então, muito cuidado, tá? Com esses comandos aqui. Então, eu vou simplesmente apagar pessoas onde, desde que o código da pessoa, né? O código seja igual a que? A que, pessoal? Vocês se lembram que aqui, deixa eu até vou comentar essa linha aqui. Vocês se lembram que aqui, quando a gente chamou isso aqui, ó, é importante vocês terem isso aqui bem claro na mente de vocês. Quando chamou aqui, por exemplo, o deletar, ele passou aqui o ID 1, tá vendo? Então ele passou aqui o ID, tá certinho. Se eu pego aqui o 2 aqui, ele passa o ID 2. Então, o que, que eu quero fazer? Eu quero deletar aquele que eu estou passando aqui, que é esse meu ID aqui, certo? Então, somente nesse caso é que eu vou estar excluindo. Então, eu comento aqui de novo. É legal esse passo a passo para vocês, para ficar bem claro na mente de vocês. Tá? Agora, simplesmente, o que, que eu vou passar aqui? Eu vou passar o ID. Então, simplesmente aqui igual, até posso juntar aqui, ó, igual, código igual a ID, certo? Beleza? E pronto, pessoal. Feito isso aqui, ele já vai excluir. Vocês querem fazer um teste? Olha só. Ele já vai... Vamos fazer um teste aqui. Onde é que nós estamos? Aqui, ó. Vamos pegar esse isufindi aqui. Vamos detonar o homem. Pá! Opa, variável indefinida, linha 6. Vamos lá. É bom dar esse zero, né? Ao vivo, melhor ainda. Código igual... Ah, sim, claro! Viram, pessoal, que eu imprimi isso aqui na tela, certo? Só que eu não joguei para nenhum lugar. Então, simplesmente, eu vou ter que jogar para essa minha variável ID aqui, certo? Então, vamos pegar aqui esse meu ID, certo? Vai receber... Vai receber a minha requisição. Ela é pelo que método? É get ou é post? Hein? Se lembram qual que era o método? Get. É o get. Você lembra que eu mostrei antes ali para vocês. Então, justamente o ID que vai vir.
Ou tu quer botar código? Código, recebe ID para ficar um pouquinho mais. Tanto faz, aqui tá, não muda nada, tá? Então, o código, a variável código, vai receber então esse parâmetro aqui, esse meu request, tá? E aqui vai deletar pessoas desse código seja igual ao código que é esse parâmetro aqui, certo? Então, se tu vier aqui, olha que, vamos lá, vamos clicar em deletar. Puf, opa, mais um erro. Isso que é bom, pessoal. Isso que é bom. Vamos ver aqui. Delete, function name precisa ter uma string. Ok, vamos lá aqui. Tá aqui. Mais Kelly, deixa eu pensar aqui. Na verdade era para funcionar assim mesmo. Código recebe o get ID, mas que ali para delete papapam, connect onde o ID. Ah, meu Deus, código igual a tal. Alguém já enxergou aí? Ou eu que estou muito cego? Colocar com ponto aqui, vamos ver aqui. Pessoas desde que o código. Vamos lá, vamos testar aqui para ver. Deletar. Function name precisa testar uma string. Minha zero. Alguém enxergou aqui meu erro? Connect. Delete from. Aí, pessoal, alguém conseguiu enxergar o meu erro aí, por acaso? Ah, eu não sei se é um erro, mas se tu entra num espaço ali, depois variável de código, depois igual ali, Não, não, eu não mas. sei se ele tá pegando. Experimento. Não, Não, na variável código em cima. Aqui? Isso. Será? Eu fiz um pouco diferente do teu aqui. Deixa eu voltar aqui. Deixa eu deletar aqui. Não, não. Continue. O teu deu certo ali, Gustavo? Sim, meu funcionou. Ah, experimenta tirar aquele, entre aspas e pós código igual ali, ó. E coloca, tira aquele pontinho de concatenar e deixa no final dessa Sim, variável. era o que eu tinha feito antes, né? É, para mim funcionou dessa maneira. Deixa eu ver aqui. Aí que é bom, né, pessoal? Não. Name string. Deixa eu ver aqui. Código ID. Ah, putz, cara, coloquei aqui entre parênteses. E ele é um array, né? Ele é um array. Vamos detonar o Gustavo aqui então. Pá, pronto, detonou. Certo? Significa que se eu voltar aqui, ó, pro index, tá? Deixa eu atualizar aqui, já não tem mais o Gustavo. Certo? Vejo que, ó, vamos fazer outra coisa, vou excluir o NGI. Pá, excluir o NGI. Certo? Vou voltar. Certo? Vou atualizar a página. Aí ele mostrou, porque não tinha atualizado a página, né? Para corrigir esse erro, até a gente pode fazer o seguinte, ó. Tu pode fazer com que. Vejo que sempre que eu excluo, ele continua na mesma tela. Eu posso mudar aqui o header dele. Passar aqui um location para ele. Location. Até porque, pessoal, isso aí depois vai ser chamado. Vai ser chamado de outras telas e tal. Passar aqui o index.php. Daí ele automaticamente vai chamar ela e vai atualizar, tá? Se tu vier aqui agora e mandar deletar, vamos ver, pá, sumiu, certo? Só por descarte de consciência aqui para vocês,
A gente vai vir aqui, ó, por exemplo, vamos inserir aqui mais um aqui, Nirineitsky, Gmail, telefone, ok? Deixa eu maximizar aqui. Deixa eu executar aqui. Podia ter inserido mais uma vez só, né? Opa. Temos esses dois aqui, tá? Ok. Agora, se nós atualizarmos aqui, tá? Então vamos lá, vamos mandar deletar esses camaradas aqui. Ó, vamos mandar deletar o Neri. Deletar, você foi. O Gustavo, deletar, você foi. Se tu vier aqui no banco de dados, né, e selecionar aqui, já não tenho mais nenhum registro aqui dentro deles. Então, pessoal, vocês acabaram então de aprender como fazer para conectar com o banco de dados. Olha só. Vocês aprenderam então como fazer para conectar com o banco de dados. Onde é que está aqui? Conectar. Conectamos com a base de dados. Listar os dados aqui. Olha só que interessante isso. E também já implementaram essa parte aqui de localizar. Ok? Isso tudo em questão de 1 hora e meia, né? Muito interessante isso aqui. O que que vocês acharam, pessoal? Queria ouvir ali alguém falar ali, ó, José Lês, o que que achou disso aqui? É muito simples, né? Não estou te escutando, José. Não está saindo a tua voz. Talvez no teu microfone, alguma coisa. Bom, Alau Sal, Alau e Sal, o que achou Alau e Sal? Muito simples, né? Muito simples, básico, né? Mas é muito interessante. Tu vê que, na verdade, Muito mesmo. tudo tem o início, né? O princípio. Esse exemplo Sim, aqui, sim, sim, sim. pessoal, é um exemplo vou dizer para vocês que milhões de pessoas gostariam de saber fazer isso aqui. É o que eu mostrei para vocês em 1 hora e meia. E Com é uma certeza. coisa extremamente simples, pessoal. Simples, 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 né? Só que se for olhar isso aqui, ó, milhões de pessoas, milhões, né? Não tem a Sim. mínima ideia de como fazer isso aqui, certo? Que se tivesse essa Verdade. introdução inicial, o que queria acontecer? Se tivesse essa introdução inicial, a gente poderia de repente ter muito mais programadores por aí. O que que eu vejo, assim, pela minha experiência, pessoal, pela minha experiência aí com tantos anos dando aula na universidade, que muitas vezes a única coisa que falta como é que eu vou dizer, mostrar da forma correta, sabe? Tipo assim, o que mostrar de tal forma que a pessoa consiga entender e que aquele primeiro passo seja um passo sólido para ele dar continuidade na sua vida programadora. Porque muitas vezes o que acontece é o seguinte: a internet tem muita coisa, tem milhões de coisas, dados e exemplos. Só que às vezes o cara vai lá, o cara que quero entrar na vida do programador, e o cara vai lá e vê um curso ou baixa um curso, e o cara começa a falar umas coisas que o cara não entende nada. Ele acha que aquilo é um bicho de sete cabeças, certo? E aí o cara desiste porque não teve Sai a porque correr, ele né? não teve o início correto. Seria essa talvez a palavra, sabe? Você iniciar da forma correta, certo? O que tu precisa aprender lá no começo? Que nem aqui, ó, pessoal, esse aqui é um exemplo simples, mas eu poderia vir aqui agora para vocês e mostrar esse CRUD aqui, que vocês fizeram, que vocês viram que é simples. Eu poderia ter vindo aqui, pessoal, e mostrado ele de tal forma que na próxima aula ia ficar só um ou dois, né, no curso, só quem aí já é programador, certo? Porque foi mostrado de tal forma que assustou todo mundo. Estão entendendo o que eu quero dizer? Então, isso é uma coisa extremamente importante, pessoal. Deixa eu listar aqui. Eu saber transmitir, né? Cara, assim, eu sempre
bati nessa tecla, né? Por exemplo, quando eu era coordenador lá na universidade, pessoal, nós tínhamos umas disciplinas lá no começo. Só para resumir para vocês, eu era coordenador de um curso de computação na universidade. Eu trabalhei por 12 anos dando aula e 5 anos eu fui coordenador. Eu estou olhando para vocês porque eu estou com duas telas aqui na minha tela, atendendo o pessoal e falando com vocês. E aí, quando eu assumi a coordenação, eu mudei algumas coisas no início, porque assim, ó, os caras iam entrar na programação, só que eles só iam ter contato com a parte boa da programação no segundo semestre. Então, muitas vezes, o primeiro semestre tinha umas coisas lá, meio nada a ver, ou não era aquilo que a pessoa queria, e muita gente acabava desistindo sem ter, tido a iniciação à programação, entendeu? Então, quando eu assumi a programação, o curso, eu já mudei tudo. Eu tirei o que eu achava que não era legal no primeiro semestre, botei outras coisas e botava os melhores professores lá no começo para cativar o aluno e para reter o aluno. Então, foi uma melhora muito significativa porque muitos alunos desistiam sem saber o que era programação ou sem saber que poderia ser um programador, que poderia gostar daquilo. Então, foi isso que eu fazia. Então, o que eu estou fazendo com vocês aqui, pessoal, é o seguinte: alguns de vocês que já são programadores vão olhar para esse código aqui, vão olhar para isso aqui e vão dizer: nossa, mas isso aqui é muito básico. E é básico mesmo. Esse é o objetivo, certo? Porque eu não quero perder ninguém de vocês. Eu quero que as pessoas aí que não têm tanto conhecimento assim, ou que são mais iniciantes, eu posso olhar para isso aqui e dizer: meu Deus, mas como é fácil programar. E é fácil mesmo, entendeu? Esse é o objetivo, é mostrar o quanto isso aqui é simples, tá ok? Amanhã depois vocês vão ver uma coisinha um pouquinho mais sofisticada, um Laravel, certo? Aqui mesmo nesse treinamento. Aí vai vir o meu irmão e vai dar uns toques para vocês ali da parte do banco de dados. Você vê: nossa, caramba, posso fazer tudo isso com banco. O meu irmão Valdir, que trabalha nessa empresa BuildDraw também, ele tem uns SQL lá, pessoal, que é 500 linhas, sabe? É umas coisas gigantes. Ou seja, eu posso fazer tanto essa coisinha simples aqui que nem a gente fez, de vir aqui e dar um SQL básico, né? Como posso fazer uma coisa gigante. Mas tudo tem o primeiro passo. E o primeiro passo é esse que vocês estão vendo aqui, certo? Então. Só para confirmar o que o professor está a dizer, a mesma coisa passou comigo. Eu teve algumas linguagens em que eu entrei e saí, só voltei 5 anos depois. E isso quando estava a estudar, e peguei numa linguagem e quando entrei e vi que as coisas eram difíceis, fugi. Mas só voltei quando já era mesmo para entrar, não tinha como, teve Ah, tá, que olha voltar. só. E aí. Hein? Dali a pouco, quanto tempo tu perdeu, né? Quanto tu perdeu, às vezes, por não ter tido uma introdução da forma correta, entendeu? E, cara, primeiro passo, pessoal. O primeiro passo, ele nunca pode ser gigante. Eu nunca posso vir aqui numa aula para vocês e mostrar uma coisa sofisticada demais, cara. O pessoal vai correr. Na próxima aula vai ficar só dois, três aqui. Acabou o curso, entendeu? Então tem que a dificuldade, o nível, ele tem que ser gradual. Como é tudo na vida. Quando tu nasce, tu não aprende a caminhar no primeiro mês, entendeu? Tudo é um processo. Tu não aprende a falar nos primeiros meses, entendeu? Tudo é uma caminhada, certo? E o importante é você ir evoluindo. Esse aqui é o primeiro passinho. Vocês acabaram de falar mamãe na programação, né? Como se fosse comparar a pessoa que aprende a falar. Acabaram de falar, aprender a falar mamãe e papai. Mas olha quanto tem no alfabeto ainda. Entenderam? Certo? Pode falar, Indiai. Desculpa que eu te interrompi aí. Ok, não, o que eu queria, não sei se está me ouvindo. Sim, só ouvindo. Ok, sim. O que eu queria dizer em relação a aulas de hoje, temos os códigos simples. É importante aprender, de facto, de base para o avançado. E esses códigos são simples, mas importantes para quem que é o programador. Por exemplo, conseguir conectar a tua tela ao banco de dados, fazer include, isso é uma coisa importante. Então,
é termos o controle desse código básico que temos, e isso vai nos permitir termos a facilidade de entender os mais difíceis que poderão vir. É o que eu queria sublinhar aqui, para não minimizarmos as coisas, porque estamos na base, de fato. Uhum. Show de bola, Indjai. E o legal, sabe o que é, pessoal? É que se tu olhar aqui, ó, é simples, mas poxa, já tenho aqui um MySQL Fetch Assoc, já tenho aqui um Materialize, né? Já temos aqui uma configuração, já temos uma deleção. Você já tem um exemplo que agora, na próxima videoaula, a gente finaliza a parte de inserir registro, a gente finaliza a parte de alterar registro, e aí, poxa vida, vocês já vão saber, vocês já vão ter um exemplo simples, mas que está funcionando para vocês poderem criar uma conexão com o banco, para vocês alterar dados, para vocês inserir dados, para vocês excluírem dados, com Materialize, uma tela bonitinha, que tu pode estar praticando nos teus outros exercícios, e quando vê, a programação começa a entrar na tua cabeça, quando vê, tu virou um programador sem sofrer, entendeu? Porque muita gente acaba sofrendo porque não foi passado de forma correta, foi muito avançado, não entendeu, ou o professor não teve paciência, e aí tu ficou e se atrasou na vida, entendeu? Então, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte, às vezes... a pessoa ou você tentou dar um passo muito grande, ou a forma como tu viu já era uma coisa muito avançada, já em vez de ser um passinho pequeno, foram três passos que no fim das contas não resultou em nada. Os três passos virou em zero, porque tu não conseguiu entender aqueles três passos. Então, se tu vê um passinho pequeno, simples, e entendeu, opa, tu já deu um passo maior do que aquele outro que tentou dar um passo muito grande. Já tentou fazer algo sofisticado e não conseguiu fazer nada. É isso que eu quero passar para vocês. Então, a experiência que eu tive, pessoal, dando aula na universidade, dando aula na empresa que eu tinha chamada Informaticom, que foram 15 anos dando aula, fazendo mais de 7 mil videoaulas, sabe? Então, vou dizer para vocês que eu mais ou menos que eu entendi a forma correta de ensinar. Assim, ó, até onde eu posso ir que eu consiga, que o cara possa entender e que o cara possa continuar e ir em frente. Entendeu? Até onde eu posso ir para não perder aquele aluno. Então, é isso que eu tento fazer com vocês. Que, com certeza, para alguns aí, isso aqui é muito básico, talvez não esteja agregando quase nada, mas, enfim, tudo faz parte aqui do processo e talvez mesmo sendo uma coisa simples, bah, ó, isso aqui eu não sabia. Bah, que legal que ele pode fazer dessa forma. Até como forma de revisão, nem lembrava mais disso. Então, sempre se aprende. E eu fico contente, sabe o que, Indjai? De ver que tem algumas pessoas aqui que já são programadores, né? Estão aqui acompanhando junto, né? Tem essa paciência de estarem aqui, né? Participando de todo o processo. E isso é importante, porque lá no final, o Indjai está anotando todo mundo que participa, né, Indjai? Das aulas aqui, certo, tem um controle. Sim, certo. Essa participação de vocês é importante, tá, pessoal? Para mim saber, opa, lá no final, opa, essa pessoa aqui assistiu todas as aulas, essa aqui, mesmo já sabendo, veio, participou, assistiu. É muito importante para ajudar na composição depois das pessoas que vão estar trabalhando conosco, tá, pessoal? Então, fico contente de ver que algumas pessoas, isso aqui é básico, mas estão aqui acompanhando, firmes, estão tendo a humildade de participar e não se achar snob. Ah, isso aqui eu já sei, não vou nem fazer. Então, show de bola, parabéns, é isso aí que tem que ser, certo? Só uma informação. Tem algumas pessoas que não estão assistindo as aulas. Estou identificando essas pessoas. Como, no total, somos 30, devemos estar aqui 38. Sim. Mas estou notando que estamos numa volta de 16 a 7, 18, 16 a 7, 18. Então, temos uns 20 que estão por aí. Então, estou identificando, de fato, para saber exatamente o que está acontecendo com ele. Mas o problema consiste sempre em internet e outros em disponibilidade de tempo nessa hora. Então, só para informar que estou trabalhando nisso, para estarmos tudo aqui e partilhar esse conhecimento com vocês. Me diz uma coisa, você não acha que seria interessante, de repente, ou melhor para vocês começar a aula, por exemplo, às 8 da noite ou às 7 da noite, não seria melhor?
Não, acho que não, porque a maioria tem dificuldade essa hora. A maioria, até vamos dizer que a maioria. O que eu estou tentando fazer, até posso até propor os colegas classe Castão, por exemplo, e pegar um dia e encontrarmos num. E fazer assistimos aulas num local, se é possível. Num local e onde vamos poder interagir entre nós mesmos. Então, e brevemente vou entrar em contato com os colegas para vermos essa possibilidade de um dia ou alguns dias durante essa aula de encontrarmos em algum lugar para partilharmos também entre nós sobre esse domínio da programação. Seria boa ideia. Ótimo, Njai. Vamos seguir aquela linha que a gente está sempre falando, né? Certo. Só um pouquinho. Isso aí, Njai. É seguir aquela linha que a gente vinha falando, né? De ter uma sala e coisa e tal. Exato, exato. Em relação a isso, decidi pegar a minha sala. Estou estruturando a sala com alguns métodos que é preciso adicionar. Vou adicionar as mesas e tenho já um set de portáteis aí. É só aguardar, não sei quando é que vai ser possível, mas isso vai demorar muito. Mas vou colocar esses sete portáteis à disponibilidade. O grande problema é o internet, de facto, que tenho ali, que é um pouco fraco. Mas vou ver isso e depois confirmo o dia em que a sala vai ser disponível. E aguardando os computadores que o professor vai enviar e outras pessoas que podem apoiar nesse aspecto. É isso aí, pessoal. Vamos em frente aí. Continuem, pessoal. Estudem bastante fora do horário, tá, pessoal? Estudem mesmo, porque se tudo der certo, e alguns vão vir trabalhar conosco aí. Então, se dediquem aí que é na base do estudo, conhecimento, que tu conquista grandes coisas, tá ok? Eu acredito nisso, que alguns mesmo virão trabalhar com vocês aí. Eu acredito nisso. A nossa também. Porque tenho muita confiança nos colegas que estão aqui, que de facto um de nós, entre nós, ou então entre vocês, há pessoas que vão mesmo trabalhar no mulherão. E isso é importante, é muito importante para nós enquanto pessoas, enquanto profissionais de inglês, e muito bom para o país também. Todos nós sabemos. Já podemos adivinhar, né? Como? Eu disse que já podemos adivinhar. Com certeza. Com certeza, sim. Só estou brincando, né? Yeah. Ok. Bom, importante é termos a coragem e continuar essa luta, né? O mais importante é que assim, todo mundo que está aqui com um propósito, né, pessoal? Todo mundo aqui está aqui com um objetivo. Ninguém aqui vai perder nada, né? Alguns, espero que o máximo de gente possível possa vir trabalhar conosco. Mas na pior das hipóteses, o cara obteve conhecimento. Imagina, ninguém vai perder nada. Ninguém está perdendo nada. Exato. Né? Então, pessoal, temos que realmente aproveitar isso, agarrar com unhas e dentes e vamos que vamos. E na próxima aula, provavelmente vai ser quinta, eu passo para vocês daí. Amanhã ou quinta-feira eu passo bem certinho a aula, acho que vai ser quinta, tá? Como nós voltamos, nós estávamos de recesso na empresa, então a gente voltou com o trabalho, tá cheio de coisa aqui para fazer, meu Deus. Depois até vou passar aqui uma imagem aqui das reuniões aqui, da quantidade de coisa. Mas a gente vai conseguir conciliar, mesmo assim com vocês, para continuar o curso, a gente não vai parar. Tá ok, pessoal? Então eu agradeço a vocês por terem ficado hoje nessa aula aqui. Vimos aqui em duas horas aí, vimos bastante coisa até, eu acho. E na próxima aula a gente vai finalizar, vamos aprender a editar dados, inserir dados no banco via PHP, certo? E já vou enviar esse código aqui para vocês também, tá ok?
Beleza. Um grande abraço para vocês aí. Fiquem com Deus e até a próxima aula, tá? Tá bom. Até mais. Tchau, tchau. Obrigado. Finalizar aqui. Mano,